amores, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, gente. Sábado por aqui, tá de manhã agora. Tô indo ali na rua, que hoje é sábado, né? Então é a feira de frutas, essas coisas. Feira de rua, aqui na minha cidade. Jennifer tá aqui prontinha. Oi, gente. Estamos todas com cara de sono. É porque eu acordei hoje cedo e tô com muito sono ainda. Ela vai pra casa da vovó e mamãe vai na feira e depois mamãe vai pro curso, que é em outra cidade. Então, gente, o dia vai ser bem corrido e eu vou tentar gravar um pouco do meu dia pra vocês, tá? E mais tarde, gente, eu quero mostrar pra vocês um recebidos também, várias coisas legais. E é isso, acompanha o vídeo. A gente tá esperando o mototáxi, que eu já chamei. Aí eu deixo ela na casa da minha mãe e vou direto pra rua. Que mamãe te mostra as coisas. Cadê a vovó? Tá ali fora. Ai, Jesus, que peso. Aqui, gente. Tá calor, é? Ajeitando minha plantinha, ó. Não sei o que é que tá acontecendo nessa planta, ó. Ela tá ficando toda podre, molezinha, ó. Tava a coisa mais linda essa planta, Ana. Olha só. Nem os gatos, é, não. É de cima. Eu acho que é a terra. Ela não tá gostando dessa terra. Olha. Cadê os gatos? Cadê a gatinha pequena? Ai, atrás de mim. Já tá atrás de mim. Ela é, eu chegar nela, já vem pro pé. Pra morder, vixi. Oi, Terinha. Vai levar ela pra cá. Oi, Terinha, meu amor. Tá bebendo água, é? Tá cheirando. Olha como tá ficando a plantinha. Ficando podre no pé. Se alguém souber uma dica, me ajude pra salvar minhas plantinhas. Eu não sei o que tá acontecendo. Gente, deixa eu mostrar pra vocês agora o que eu comprei lá na rua. Foi pouquinha coisa, tá? Só foi mais lanche, fruta. Oi, gente. Oi, gente. Oh. Oi, gente. Minha gente. Gente, é porque a mamãe deu... É porque o negócio gosta de bota. Aí a mamãe deu, aí ficou essa gota. Minha gente. Ela fica brava. Na hora que eu fui falar o nome fruta, essa gata foi pro meu pé, meu Deus. Olha, ela tá braba com a bolsa. Eu não.
Me dê! Ela tá braba, misericórdia! Olha, na hora que eu fui falar o nome fruta, ela apareceu no meu pé. Ai, que fruta! Quê? Ô, eu gente! Já pode não dar tempo, não! Gente, eu acho que não vai dar pra tirar a gatinha de fora. Gente, voltei. Vou tentar mostrar pra vocês agora. A gata já foi lá pra fora. Gente, aqui tem duas fitas crepe. Eu acho que é fita crepe o nome. Aquelas que a pessoa passa na parede. Não tem? Eu comprei duas pra continuar uma coisa que eu tô fazendo lá na parede, que eu ainda não mostrei pra vocês. Eu falei só no meu Instagram, quem não me segue, eu vou deixar aparecendo na tela. E daí, gente, eu tava fazendo lá e a fita acabou. Aí precisou de comprar mais pra continuar o que eu tô fazendo, a pintura. Aí eu peguei duas bandejas de Danone, desse menorzinho, ó, que vem com 8. E desse maiorzinho, que é a bandeja com 6. Aí peguei biscoito, esse daqui é amanteigado de leite, sem recheio. E peguei desse daqui, que ele tem um recheio de chocolate, e o biscoito é de leite. Peguei 2 chá de camomila pra mim. Tô precisando me acalmar, depois eu converso com vocês. Mas daí eu peguei 2, ó. Peguei também essa massa para fazer aquela papa de aveia. Papa de aveia. Que é aveia em flocos finos. Eu comprei também. E fruta. Melancia. 6 maçãs. Uva verde. E dessa uva roxa. Foi só isso, gente, que eu peguei lá. E é isso. Essas foram as comprinhas de hoje. Gente, voltei aqui pra falar com vocês, ó. Tô comendo melancia. Eu vim aqui do outro lado da casa da minha mãe, onde tem uma casinha que eu morava. Ó, meu cenário. Eu vim conversar um pouquinho com vocês. Gente, agora já é 11 e pouca da manhã. E esse horário já era pra eu estar pronta, né? Para ir para o curso. Que hoje é sábado, eu faço curso em outra cidade. E daqui pra lá, gente, é 1 hora e pouco de viagem. 1 hora e pouco por causa do trânsito, né? Mas se for de carro pequeno direto, sem trânsito, a pessoa chega antes. Mas enfim, era pra eu estar pronta. Não estou pronta por motivos que eu vou faltar hoje. Eu não vou. Não vou hoje para o curso. Vou faltar por motivos de saúde, sabe? Essa semana, gente, eu tô bem malzinha. É porque eu não gosto de estar compartilhando essas coisas com vocês. É, eu tô até bem sumidinha do meu Instagram, porque quando eu amanheço mal, eu não fico aparecendo por lá. E aqui também, essa semana, quem percebeu que eu não postei muitos vídeos essa semana. O único vídeo que eu postei foi o que eu gravei domingo passado, que minha mãe fez o bolo de mandioca e a gente foi pra igreja. Foi o último vídeo que eu gravei. Aí essa semana eu liberei um vídeo no canal que foi com algumas lembranças quando Jennifer era bebezinha. Foram os únicos vídeos que eu gravei, porque essa semana não tô muito bem. Eu acho que eu tô com crise de ansiedade, sabe? Eu penso demais, muito pensativa, eu não consigo ficar com a mente vazia. Eu penso muito, fico com falta de ar, tenho pressão baixa, minha pressão às vezes abaixa, fica baixa, baixa, que eu fico aquela agonia, sabe? E muita falta de ar também, dor de cabeça, enxaqueca. A minha vista escurece. Sempre acontece quando eu me levanto, mas essa semana tava bem ruim mesmo. Eu passei até mal na rua. Essa semana eu passei mal na rua, minha pressão baixou. Fiquei bem mal, quase que eu desmaiava. Sorte que eu tava com meu pai. Por isso que não aconteceu nada pior, né? Se eu tivesse sozinha. Então eu ainda não tô 100%, sabe? Por esse motivo que eu não vou para o curso hoje. Eu tava planejando ir porque eu tava melhorzinha, amanheci melhor. Mas eu já tô com dor de cabeça, falta de ar, sabe? Então, eu não vou hoje. Quando eu tiver melhor, eu vou. Porque eu viajo sozinha para outra cidade. E vai que eu passe mal lá, né? Eu não tô 100%, passe mal, aí dá ruim. Então é isso, gente. Toda descabelada. Sobrancelha pra fazer. Não tive tempo ainda de ir. Nem paciência.
Mas é isso, gente. Se eu fizer mais alguma coisa, eu gravo pra vocês, pra não ficar tão pequeno esse vlog de hoje, que eu tava planejando gravar eu indo pra Caruaru pro curso. Daí ia ficar um vlog bem completinho, mas como eu não vou, eu ainda vou mostrar pra vocês os recebidos que eu recebi de uma linda seguidora daqui do canal. Eu tô aqui na casa da minha mãe, mas o recebido tá ali. Então eu vou abrir aqui mesmo, mostrar pra vocês. Não vou esperar chegar em casa, vou mostrar antes. Conta disso que eu comprei o chá de camomila. Vou parar de tomar refrigerante. Não vou dizer que eu vou tomar e nunca mais vou tomar, né? Mas eu vou diminuir. E as besteiras também. Eu tenho que me alimentar melhor. Que várias e várias coisas. Então vou tentar tomar chá de manhã, de noite. E também tem vezes que eu não consigo dormir. Só pensando nas coisas. Gente, eu sou muito ansiosa. Isso atrapalha muito. Quem aí também é ansioso, sofre assim de ansiedade, sabe o quanto é ruim, né? Pessoa, vixe, muito ansioso, não para de pensar nas coisas, dá falta de ar. Dá até insônia. A pessoa fica sem conseguir dormir. Mas é isso, gente. Eu não gosto muito de estar falando sobre essas coisas. Gosto mais de vida alegre, né? Mas é a vida, gente. Tem que compartilhar tudo, né? Tu não come jaca, não, gente? Ó, oh, gente, eu não gosto, mas eu nunca experimentei, mas eu não gosto. Então não sabe se gosta ou não. Eu não gosto. E esse pescoço meu lá de talco? Talco. Olha, gente, o que o vovô tá cortando pra gente comer todos nós. Não, bem no eu, que não gosto. Gente. Eu não sei se isso é bom. Essa bebê já tá muito grande. Ai, meu Deus, que peso. Já tá muito grande. Que isso? Meu Jesus. Meu cabelo tá assanhado aqui, ó. Não, peraí. Ai, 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 ai. Gente, olha só o nosso primeiro recebido da caixa postal. Ó, aqui é o número da minha caixa postal, 35, o CEP, que atende Pernambuco, Ana Caroline. Então, quem quiser me enviar algum mimo, uma cartinha, seja o que for, tá aqui, tá? Vou deixar aparecendo na tela também. Gente, olha que lindo que ela me enviou esse kit de mesa posta. Gente, eu já tô louca pra usar lá em casa, fazer um jantar especial, um almoço. E claro que eu vou gravar pra vocês, né? Eu super amei. Olha só, gente, que amor a cartinha que ela me mandou também. Eu tô aqui na casa da minha mãe, aí a mesa dela é de 6 cadeiras. Aí eu vou mostrar aqui mesmo, só pra vocês terem ideia como é. Mas na minha mesa, que é de 4 cadeiras, vai ficar o tamanho exato. Até esse trilho de mesa aqui, ó. Que ela já fez tudo certinho pra minha mesa, de 4 cadeiras. Oi, Ana, estou te enviando itens do Ateliê Carla TF Pinheiro. Vou deixar aqui na tela, tá, gente? Pra vocês ir lá seguir para montar sua mesa posta. Inclusive, lá tem várias inspirações legais. Assisto sempre os seus vídeos, gosto muito de você e da sua família. Admiro a simplicidade de todos. Continue com muito foco e dedicação, que irá crescer cada vez mais. Estou feliz por tiver alcançado mais de 70 mil inscritos aqui no YouTube. Gente, já estamos quase com 80 mil inscritos. Quando ela me enviou, tinha 70. Muito obrigada. Aqui ela falou as coisas que vieram, guardanapo, trilho de mesa, tudo certinho aqui. Muito sucesso para ti, saúde e paz. Deus abençoe vocês, amém. Beijos de Recife, Valesca. Eu vou deixar também o Instagram dessa lindona aqui, tá, gente? Para vocês seguir o Instagram dela e esse ateliê também, que foram desses produtos que eu amei.
E ela é de Recife, gente, bem pertinho de mim, né? Aqui em Pernambuco também. Eu moro em Catende, Pernambuco. E ela me enviou de Recife. Valesca, muito obrigada, meu amor. Eu amei. Muito obrigada por tanto carinho. Ai, gente, que fofa. Vão lá seguir no Instagram, tá? E fique ligadinho no canal para quando eu postar lá em casa, um jantar, um almoço, seja o que for, para vocês acompanharem. Que coisa linda vai ficar minha mesa, hein? Gente, eu não sei o nome das coisas, tá? Mas esse daqui é de colocar prato, né? Em cima. Aí ele tem essa parte daqui e tem a parte toda preta. Tanto faz usar desse lado ou desse. Vieram quatro, porque na minha mesa é de quatro lugares. Vem quatro guardanapos, vem esse negocinho aqui. Gente, eu não sei o nome de nada, me perdoe. E aqui, gente, esse trilho que fica no meio da mesa. Minha mesa é pequena, né? Aí fica bem lindo. Ai, gente, eu amei. Eu vou perguntar a ela esses daqui. Eu acho que é de usar assim também. Eu acho que quando eu não quiser usar esse, aí eu uso esse. Que é bem lindo, bem fofinho. Depois eu pergunto a ela. E olho lá as inspirações, né? Que ela falou aqui na cartinha. Que nesse ateliê tem várias inspirações. Então eu vou olhar, vou dar uma olhada. E mais uma vez, obrigada! Amores, esse vídeo eu vou finalizando por aqui, tá? Já mostrei os recebidos pra vocês. Eu amei muito, gente. Mais uma vez, obrigado, Valesca. Você arrasou muito, eu amei, gente. Esse foi o primeiro recebido da caixa postal. O primeiro recebido. E eu amei, gente. E é isso, Sério? amores. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Gente, eu não conto a vocês. Agora de tarde, o YouTube removeu um vídeo meu. A rotina mãe e filha que eu gravei no dia 14 de janeiro. Esse mês. Não faz muito tempo. E daí, eles disseram que violava as leis, sei o que lá. E eu tentei para ver se eles revisavam. Eles revisaram. E é isso, gente. Meu vídeo não vai voltar pro ar. Tô avisando a vocês, né? Meu vídeo rotina mãe e filha, eles cancelaram. Então é isso. Eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se vocês gostaram, já deixa o seu like. Comenta aqui abaixo. Compartilha esse vídeo com mais pessoas. Gente, já estamos chegando a 80 mil inscritos. Então compartilha esse vídeo pra gente chegar logo aos 100 mil. Que eu tô muito ansiosa. E é isso. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!